Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal de receitas super fáceis. E a receita de hoje é conserva mista. E para aprender essa receita, se inscreva no canal e acione o sininho de notificação. E aí pessoal do YouTube, tudo bem? Hoje nós vamos para mais uma receita de conserva no nosso canal, que é a receita de conserva mista, que nós vamos fazer com ingredientes bem simples que eu tenho certeza que você tem na sua geladeira, que é a cenoura, o brócolis e a couve-flor. E você que já é inscrito no nosso canal, sabe que aqui não existe enrolação, né pessoal? Então nós vamos começar pelo processo de branqueamento. Você vai colocar água fervendo em cima da cenoura, do brócolis e da couve-flor e vai deixar por 1 minuto. E após isso, você vai retirar esses ingredientes e vai colocar na água bem gelada, também por 1 minuto. É exatamente o branqueamento e a esterilização de todo o material que você utilizar para fazer a conserva que vai te dar plena segurança alimentar e vai fazer com que a sua conserva dure muito mais tempo. Depois que você realizou o branqueamento, você vai colocar todos os ingredientes dentro do recipiente e vamos começar a montagem da nossa conserva. E agora chegou a hora de escolher um recipiente bem legal e esterilizado. Por exemplo, pessoal, aqui em casa a gente reutiliza os vidros que já foram de conservas. Vamos começar a montagem da nossa conserva pelo coentro, que é a gosto e que vai dar todo aquele gostinho especial, e depois pelo sal e o açúcar que estão juntos, e depois pelas cenouras que já estão cortadas. Eu vou montar aqui tipo uma caminha. E enquanto eu estou arrumando, eu quero agradecer a vocês por todas as inscrições e comentários de vocês no canal, pois isso que nos estimula a estar aqui toda a semana fazendo vídeos novos para vocês. Então, depois de arrumar todas as cenouras aqui no recipiente, eu vou começar a arrumar os meus brócolis. Mas lembrando, pessoal, não precisa ser exatamente nessa ordem. Vocês podem fazer do gosto de vocês. Por exemplo, podem começar primeiro com brócolis, depois as cenouras e assim vai. E agora eu vou arrumar a minha couve-flor. E enquanto eu estou arrumando aqui, eu quero saber se essa conserva é a primeira da sua vida. Se caso for, não esqueça de deixar nos comentários logo aqui embaixo, hashtag primeira conserva. Vamos lá pessoal, vamos participar! E agora que você arrumou a cenoura, o brócolis e a couve-flor no recipiente, você vai colocar 3 dedos de vinagre. Por exemplo, aqui nós utilizamos o vinagre de álcool e após vai completar com água mineral até a borda. E depois disso, você vai sacudir o recipiente como estou mostrando aqui no vídeo, para misturar todos os ingredientes. Lembrando pessoal que o vidro deve ser bem fechado. E agora chegou a parte final da nossa receita, que é o banho-maria. Aqui, por exemplo, nós escolhemos uma pipoqueira. Vai colocar a sua conserva aí dentro e bastante água em volta dela, como estou mostrando aqui no vídeo. E vai ligar o seu fogão em fogo médio e vai deixar no tempo de 5 a 7 minutos em fervura, porque se passar disso, sua conserva ficará mole demais. Sempre lembrando de colocar bastante água em volta da conserva, como estou mostrando aqui no vídeo. Então é isso aí, mais um vídeo no canal. Se gostaram, não esqueçam de se inscrever no canal, curtir o vídeo e comentar. Tchau! Nossa, super fácil! Confira as nossas receitas anteriores, aproveite agora e se inscreva no canal. E nos conte nos comentários abaixo de onde você está vendo o vídeo, qual a cidade e estado e qual o país. Gostaríamos de saber até aonde as nossas receitas estão chegando. Muito obrigado por assistir!